Carlos Alexandre, está aí, hein? Wagner, Prazer em te ver, salve, Carlos. como vai? Tudo bem, querido? Estamos, Grande prazer. é um prazer enorme, né? Vamos tratar aí de um tema fundamental hoje no seu cotidiano. Eu fui professor muitos anos, de 70 até 1996, 26 anos. Depois, as circunstâncias da vida me levaram a abandonar o magistério regular nas instituições de ensino. Mas continuei sempre dando palestra nas faculdades, mas militando em educação de adultos, mas na área de consultoria, em treinamento, capacitação, seminários, formação profissional em empresas públicas e privadas. Portanto, a gente guarda sempre, né? Tive no Conselho Estadual de Educação também, a gente guarda sempre essa ideia da área do magistério. É um prazer enorme estar com você aqui, Carlos Alexandre. E sempre a minha Não. saudade. Quem foi professor nunca deixa de ser, né? Em verdade, não Pode ter. estou no cotidiano, mas estou sempre nas faculdades, todos os dias, em palestra, com você muitas vezes. Eu desde já agradeço muitas inúmeras oportunidades que você me proporcionou de participar de palestras com seus alunos. Sempre foi uma alegria muito grande. Ah, eu agradeço demais, Wagner. Você é sou suspeito para falar que você sabe que. É, você é uma inspiração para todos nós, né? Você e sua família são a razão de quase todos nós estarmos aqui hoje é por causa da tua família e da luta dela. Então, assim, é uma honra para mim estar aqui contigo. A honra recíproca, não tenha dúvida disso. Mas vamos começar porque temos muito que falar. Já tem um bom grupo aí. Rafael também acabou de entrar. Que bom. O ensino da administração. Quer dizer, hoje se fala muito, Carlos Alexandre, na questão das metodologias ativas de aprendizagem. Elas estão entrando também no ensino da administração, mas alguns colegas que estejam agora nos assistindo talvez não saibam exatamente o que quer dizer metodologia ativa. Você poderia antes dar uma rápida descrição do que seja essa metodologia ativa? O que que significa? O que que representa? Pois não. Posso? É, Wagner, eu tenho pesquisado ao longo dos últimos quase 10 anos e tenho estudado e trabalhado não só lendo, mas sobretudo praticando em sala de aula. Eu tive a oportunidade de participar como funcionário da faculdade, né? Fui agraciado, se a gente pode dizer assim, com alguns cursos do consórcio chamado STEAM Brasil, que é um braço de Harvard e do MIT aqui na América, para as Américas, e que eles tentam transferir tecnologia e discutir e compreender como funciona países diferentes dos deles, né? Então, ao mesmo tempo que eles vêm aprender com a gente, Sim. eles trazem tecnologias para ajudar a gente a desenvolver aqui. Antes de falar qualquer coisa sobre métodos ou metodologias mais ativas, o que eu posso dizer é o seguinte. Uma sala de aula tem dois eixos, o que a gente chama de o eixo de ensino, que sou eu, professor, né? Que até há pouco tempo atrás supostamente era o detentor do conhecimento, né? Esse conhecimento que está líquido hoje aí, né? Em qualquer lugar, não estou discutindo a qualidade dele, só estou discutindo Não, que ele está claro, ali, claro, claro. e o aluno, que é a aprendizagem. Metodologias mais ativas de aprendizagem significa que eu tiro um pouco do eixo de visão, aquela coisa do teatro romano, né? Um pouquinho do eixo de visão de quem está apresentando, né? E coloco um pouco de autonomia na mão do aluno para ele fazer isso, né? Não existe uma fórmula para isso, não. Uma coisa que a gente sempre escuta no curso, nos cursos é que existem as ferramentas. Vocês devem adaptar a realidade de vocês, o que melhor vocês conseguem fazer. Então, metodologias mais ativas significa que eu tiro um pouco o protagonismo da mão do docente e coloco um pouco do protagonismo na mão do aluno. E o docente passa a ter um papel um pouco diferenciado na sala de aula, Wagner. Eu não sou mais aquele. O ator principal da peça, o ator principal passa a ser o aluno. Eu viro muito mais um desafiador. O meu papel hoje em sala de aula é muito mais desafiar o aluno e facilitar a aprendizagem dele. Sim. Significa dizer que ele corre atrás, ele busca, ele tem um interesse e eu vou ali torneando, né? O que que é importante, o que que não é nesse momento, para o que ele deseja aprender. Mais ou menos é isso, em linhas gerais. Vocês trabalham
Em termos de ferramentas, vocês trabalham com estudos de caso, algum tipo de exercício, alguma forma estruturada de aprendizagem instrumentada? Como é que se processa isso, Carlos Alexandre? Então, Wagner, é o seguinte, existem várias ferramentas para se usar uma metodologia mais ativa. Então, o trabalho em equipe, Sim. na verdade, a gente está falando da década de 30, Wagner, nada novo, né? Então, assim, a gente pega coisas que são da década de 30, né? Então, só que, de repente, isso se perdeu em algum lugar, talvez por uma questão da necessidade de ensino naquele momento, uma centralização maior na forma de se transferir o conhecimento, talvez o mercado de trabalho trabalhar. A gente é academia, o ensino ele acompanha o que o mercado de trabalho exige, né, Wagner? Infelizmente travou. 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 É, deu uma travadinha. Tá me escutando? Travou um pouco. Carlos Alexandre, você podia repetir, porque travou na sua fala. Pois não. Pois não, Desculpa. claro, claro. Não, fica É. tranquilo. Então, talvez o ensino ele acompanhe as necessidades do mercado. E talvez naquele momento uma Sim. centralização maior do conhecimento, uma forma mais linear de passar esse conhecimento. E aí aquilo da década de 30, lá atrás, que você já se estudava, se perde um pouco. Então, na verdade, a gente não está falando de nada Entendi. novo. A gente está falando de uma, talvez, uma readaptação de algo que já havia para moldes mais modernos e com ferramentas talvez mais modernas, né? Muitas vezes as pessoas falam: olha, na minha instituição de ensino eu não tenho internet, como é que eu posso fazer metodologia ativa? Absolutamente nada. A gente faz metodologia ativa dando centralidade ao aluno, Wagner. Qual é a Entendi. minha. Eu posso ter uma tecnologia baseada numa caneta, num papel. Eu já trabalhei metodologia, por exemplo, com um bloquinho de post-it. O que determina se é Entendi. ativo ou não é se o aluno é passivo, está me escutando, ou ele está com a mão na massa, trabalhando efetivamente. Então, em verdade, quer dizer, as metodologias ativas, elas seriam, assim por dizer, uma aprendizagem centrada no aluno. Seria uma aprendizagem, vamos dizer assim, alunocêntrica. Quer dizer, no sentido de, em vez de ser centrada no professor, em vez de ser no professor ou no mestre cêntrica, quer dizer, não centrada no professor, mas centrada no próprio aluno. O Sim, aluno perfeitamente. é isso? Seria isso, não? Seria assim, perfeitamente. É assim, qual o seu interesse, né? Então, qual é a grande função do professor? O professor ele passa a ter uma função muito de planejamento da forma de conduzir esse ensino. E a partir do momento que o aluno está interessado, parte-se do pressuposto que ele interessado busca o conhecimento dele. Então, o Entendo. professor sai de um reprodutor do que está escrito no livro, muito mais para um cara para desafiar o aluno, ele se interessa e aí você daqui facilita essa compreensão. Wagner, quando nós saímos da faculdade, uma das coisas que a gente mais escutava é que a gente não estava preparado ainda para o mercado de trabalho, não é verdade? Que faltava para a gente dentro do nosso chá. A gente saía com bastante conhecimento, mas saía com muito pouca atitude, né? E a gente Entendo. penou o nosso, a gente penou os primeiros anos de trabalho nosso para angariar aquelas atitudes e algumas questões de habilidade também, quer dizer, traduzir aquele conhecimento numa realidade. Talvez essa seja a grande inversão que hoje a gente está buscando de novo. E como é que se supera? Pois não. Não, e como é que se supera, né, hoje? Com as metodologias ativas, esses três aspectos exatamente no chá, né? Conhecimento, habilidades e atitudes. É a questão da ideia de competências, é isso? Wagner, eu acho que assim a gente está mudando um pouco. Na minha cabeça, os próximos anos vão determinar uma mudança. Nada de anormal não, tá? Eu não estou falando que vamos jogar tudo fora. Eu não aguento mais falar que depois do, não aguento mais De novo escutar normal. que Novo normal. é. Não, eu não aguento mais escutar que depois que apareceu o CD, jogaram o LP fora. Hoje o LP está aí ainda e custa três vezes mais do que o CD. Não é É pelo fato verdade. de eu estar fazendo ensino remoto que eu não vou ter mais sala de aula. Não é pelo fato de eu ter internet que eu não tenho uma reunião de família. Claro. Significa que eu estou abrindo
o leque de opções para pessoas com habilidades diferentes. Quando a gente fala do chá, Wagner, o que eu vejo é o seguinte: o aluno que vem dos países de primeiro mundo, o início da vida dele, lá no ensino fundamental e médio, que é uma coisa que eu já ouvi você falar várias vezes, que no nosso país, em determinado momento, parece que foi colocado em segundo plano, né? Ele vem do nosso ensino fundamental e médio muito cheio do atitudinal. Lá fora, eles passam o tempo todo preparando o indivíduo, preparando o cidadão. Quando esse cara chega no high school lá fora, esse cara tem uma ideia já do que ele quer da vida. E quando ele entra na faculdade, ele já entra com foco no que ele quer, Entendo. determinado. Entendo, Diferente da entendo. gente, que vai usar a faculdade para ensinar um conhecimento para o cara e às vezes não tem tempo de preparar ele atitudinalmente. Como é Entendi. que um professor, você é professor do ensino superior há muitos anos, como é que você mede o atitudinal na sala de aula? Você faz uma prova medindo conhecimento, os nossos instrumentos de avaliação são em conhecimento. E aí, quando eu vou para a sua frente, Wagner, numa entrevista de emprego, você tira de mim o atitudinal. Claro, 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 Então, exatamente. eu acho que uma questão fundamental que a gente tem que discutir hoje no ensino é a inversão de começar pelo atitudinal. Porque isso deveria começar no ensino fundamental e Sim, médio, que não claro, começa. claro, claro. Delega-se para a faculdade. Então a faculdade tem que formar o cara do ponto de vista atitudinal, para depois sim vir com conhecimento. Ele já o atitudinal influencia numa coisa fundamental do profissional chamada autonomia. Entendo. O Carlos Alexandre, como é que, então, na metodologia ativa, os alunos tendem, normalmente, a tratar o professor como aquela figura da autoridade, da sabedoria, na autoridade pela sabedoria? Como ajudar o aluno que vem desde a infância, né, do ensino fundamental, não preparado por isso, retirar ou reduzir o papel de autoridade do professor na aplicação das metodologias ativas na área universitária agora? Wagner, eu achei interessantíssima essa colocação. Eu tenho por impressão, a gente no GPAD, que é o Grupo de Pesquisa no Ensino de Administração, qual eu sou líder, a gente tem levantado dados interessantes. O aluno, ele começa a modificar a ideia que ele tem de autoridade do docente. Porque assim, a autoridade passa a não ser mais a prova, a nota, a chamada. Começa a ser a capacidade que o docente tem de traduzir o que está escrito no livro ou uma coisa que ele use ali, naquele momento, na sala de aula. Outro dia me perguntaram numa live Entendo. o que que eu estou lendo. É. Quais são É assim. os livros que você está lendo nesse momento? E eu acho que pensaram que eu fosse falar alguns livros mirabolantes. E eu falei assim: É. eu sou um cara com obsessivo e compulsivo em ler livro profissional. Então, eu estou Ah, lendo legal. administração da produção, eu estou lendo administração de marketing, eu não estou lendo ficção, nada disso, sabe? Porque, assim, eu acho interessante se falar que alguma coisa antiga perdeu a atualidade, se eu nem sei o que é o antigo. E a grande Entendi. dificuldade, a grande dificuldade que eu tenho, que muita gente tem, é pegar o que está escrito no livro e traduzir para uma coisa que ele consiga usar na prática. Eu acho que essa é a minha grande questão hoje. O É centro, o conseguir centro, pegar. Pode falar, o perdão. centro, o centro do processo, Carlos Alexandre, no processo de aplicação das metodologias ativas, é o indivíduo, o aluno como indivíduo, e se usa o grupo, a equipe, como é que se faz isso? Porque eu Então. estou perguntando isso porque a dificuldade do nossa brasileiro de trabalhar em equipe é clássica, né? A gente costuma dizer que grupo é a mesma coisa que equipe, a gente sabe que não é. Tem esse constrangimento, essa dificuldade também, não existe? Olha, é demais, Wagner. E o mais engraçado é que, assim, se tem um curso de nível superior que eu não posso abrir mão do trabalho em grupo, é administração. Tá na diretriz. Eu pergunto na entrevista de emprego se você trabalha em equipe. Eu pergunto se você sabe negociar. Eu pergunto se você sabe liderar. E Sim. como o cara vai passar 4 anos desenvolvendo trabalhos individuais e aí um dia ele cai na empresa e pedem para ele trabalhar em equipe? Então, eu prefiro passar 4 anos com esse cara, desenvolvendo ele a capacidade de trabalhar em equipe.
Tem ferramentas para isso. Tem, tem. Eu imagino que haja dificuldade, né, de trabalhar em equipe no processo de aprendizagem em relação à incapacidade do aluno de dizer ou de ouvir, né? A administração do tempo que eles têm também para realizar um trabalho em grupo. Eu acho que tem um outro critério aí processual que o professor teria que intervir também. É isso, Carlos Alexandre? É assim? É. Quando eu falo que você vai trabalhar equipe... Acho que... Eu tenho que trabalhar... Posso falar? Pode falar, porque tinha congelado. Agora pode não, falar, você tinha congelado. Essa, se você me falar que eu repito quantas vezes for. É o seguinte, quando eu trabalho em equipe, eu tenho duas coisas que são importantes para o administrador. Liderar e ser liderado. Então, eu tenho que acostumar o aluno a trabalhar nas duas coisas. A gente sabe, eu já vi você falando isso várias vezes nas suas palestras, o administrador, ele não é só técnico, ele também tem que ter a capacidade política para fazer funcionar. E, às vezes, as pessoas confundem, acham que, quando a gente está discutindo um grupo do aspecto democrático... Eu lembro uma palestra que você fez uma vez para mim, que você falava sobre, discutia sobre liderança a partir do filme. 12 Homens e uma Sentença. 12 Homens e uma Sentença. E assim, quando eu falo da questão democrática, eu não estou falando de consenso. A democracia é o dissenso onde nós todos conseguimos convergir para um norte no final. E isso o aluno tem que sofrer isso dentro da sala de aula, ele tem que aprender, porque ele vai com... Muitos alunos, Wagner, eles vêm para a sala de aula sem ter a ideia de trabalhar em equipe e sem nunca ter comandado uma equipe. Então, a metodologia, métodos mais ativos propiciam ele a ter essas frustrações que você teve na sua vida e que eu tive na minha. Que é quando... Só vou te dar um exemplo prático disso. O aluno falar para mim assim, professor, como é que eu posso... não ter, ter a minha nota na matéria em função do outro. Eu estou me esforçando demais. E aí eu digo assim, você está passando exatamente por o que você vai passar quando você estiver trabalhando numa empresa. Você é um chefe, Wagner, você se esforça demais e a sua equipe não está produzindo. A culpa é sua no final. E ele precisa viver isso. Então eu acho que a faculdade, Wagner, finalizando a minha resposta, é um bom momento da gente treinar essas coisas todas. Interessante, quer dizer, a capacidade de trabalhar em equipe é um elemento essencial no processo de aprendizagem, então, das metodologias ativas, porque, inclusive, isso replica a própria realidade que ele vai ter depois no mundo profissional. Nós temos uma incapacidade de trabalhar em grupo, de trabalhar, apesar de se propalar e se falar muito em trabalho em equipe, nós, cada vez mais, a própria cultura, né, nos implica muito no individualismo, né? Até o futebol no Brasil, que é um trabalho, que é uma equipe, a gente costuma a valorizar o trabalho individual, não é isso? Então, a metodologia ativa bate na ideia também do aluno aprender a trabalhar em equipe, mais do que de grupo, inclusive, porque ele tem que ser liderado, como você disse, tem que ser líder. E Perfeito. assim, as pessoas às vezes confundem, acham que a metodologia ativa é a porta final para o paraíso. Ela é mais uma forma. Eu posso ter numa matriz curricular algumas disciplinas que trabalhem de forma tradicional. Essa metodologia, essa disciplina aqui, ela tem que ser mais carregada na teoria, tem que ser uma aula mais... que eu trabalho mais explanando a teoria, falando mais, uma explanação maior, menos trabalho... pode ter, isso é um mix. Quem define isso é a estrutura curricular baseado no que um professor, no que os professores dizem. Senão parece que assim, agora vamos jogar tudo no chão e refazer a roda. Ninguém está falando disso. A gente está falando, inovar, Wagner, ela é a capacidade de criar, mas também de adaptar. Então a gente está Claro, falando de claro. adaptar algumas coisas, entende? Adaptar a um novo Entendo. mundo. Eu tenho um aluno na minha sala de aula. É fantástico. Eu sempre falo dele. Ele está aí, tive, né? Durante um ano, o Pedro. Ele vem para a sala de aula com 9 cubos mágicos. Aqueles cubos que a gente faz assim, monta. Enquanto eu estou dando aula, ele está rodando aquilo ali, cara. Então, assim, como é que eu posso dizer, né? Eu vejo o cara com o celular e assim, como é que eu posso pressupor que ele está
não está usando o celular na minha aula para aprender alguma coisa. Você quer ver uma coisa? Eu usei uma metodologia numa sala de aula que foi fantástica. Isso é ativo. Eu trouxe um texto, Wagner, ao invés de eu dar o texto para os alunos lerem, eu pedi para eles virem aqui na frente, montarem grupos, e cada um do grupo vem aqui tirar a foto do texto e leva para ler. Eles ficaram malucos comigo. Professor, não dá para passar? Eu digo, não, vem aqui na frente, tira a foto, estou com o texto aqui, vem cá, tira a foto. Eu tenho isso tudo registrado por causa do grupo de pesquisa. E eu tenho 85 alunos de cabeça baixa, olhando para o celular durante 15 minutos, lendo o texto que eu dei. Se eu tivesse dado um papel para eles, eles estavam com o celular e o papel. Eles estavam todos com o celular só, sem papel nenhum, todos dentro do celular. Adoro quando você fala que o celular é a prótese existencial. Existencial. E é Adoro. verdade, viu? É E eu uso verdade. a prótese dele, pô. É claro, é claro, Usa a pô, não meu tenha favor. dúvida. Usa a meu Claro, a favor. favor do processo de aprendizagem, é isso mesmo. É isso mesmo. Quer dizer, como a pandemia vai mexer, está mexendo muito agora, isso já vem vindo, vai continuar, mas o papel da pandemia, a pandemia tem um papel forte nesse processo agora de mudança, mas antes ainda, o curso de administração, então, está fortemente aplicando as metodologias ativas em geral, nas boas escolas ou em geral? Nas boas Eu tenho na instituições minha. de ensino. Olha, a primeira vez que eu fui num curso, que as faculdades. Isso começou com um grupo muito pequenininho de faculdades, acreditando. A primeira turma que eu fui tinha 20 professores, 30. Eu já cheguei a turmas com 170 professores. Só para te A cortar um questão, instante Wagner. aqui. Só para cortar um instante. Tem alguém dizendo aqui, que eu não estou conseguindo ler o nome, que o celular no futuro vai ficar na pele da pessoa. Já é uma prótese, já é a própria pele. Já, a pessoa já está nisso. Já está mais do que, né? Eu acho Eu que te digo não é no que não. futuro, isso é presente. Esse futuro já é presente. Mas desculpa ter te cortado, né? Esse seu Não, exemplo é imagina. exatamente isso. É. Imagina, imagina. É, mas Olha, desculpe. como é que eu posso imaginar? Eu tenho. Eu teria hoje uma filha de 31 anos, um de 22, tenho um de 20 e tenho uma de 8. Então, a minha escadinha me favorece a entender os comportamentos diferenciados. Então, a minha filha de 8, ela é multissensorial, ela mexe tudo ao mesmo tempo. Então, quando ela me pergunta alguma coisa, eu tenho que tomar cuidado que a capacidade dela de entender é tão rápida que às vezes eu acho que ela nem escutou. E aí ela muda a chave. E se eu não prestar atenção nisso, eu fico numa chave que ela já não está mais. Entendi. Só que ela é a aluna. O professor sou eu. Quem tem que adaptar a isso sou eu. Eu tenho que olhar para o mercado e entender o tipo de profissional que o mercado. Você quer ver uma coisa? Eu vou te dar um exemplo interessante, Wagner. Muitos alunos, essa questão da pandemia levou a gente a trabalhar de uma forma mais remota. Eu fico imaginando se esse trabalho remoto que nós estamos tendo nesse momento, não afetará vários e vários cargos de várias e várias empresas ao redor do mundo. Então, o que que eu falava para os meus alunos? Você trabalhar de forma remota é muito bom, porque você está aprendendo mais uma coisa na faculdade que você pode usar no mercado de trabalho. Eu não estou dizendo que todo mundo vai passar a ser assim, mas o quanto mais coisas eu tiver diferente, quanto mais insumos profissionais eu tiver, né? Mais facilidade eu tenho. Eu tenho reunido com grupos de ex-alunos, Wagner. Eu faço muita reunião de mentoria com ex-alunos. Eu falo para eles o seguinte: uma vez que eu sou professor, eu nunca mais vou deixar de ser. Quando você tiver uma dúvida no seu trabalho, liga para mim, fala comigo, que quem sabe a gente é administrador, pô, a gente tem que se dar a Claro, mão. A nossa claro, profissão, eu é sempre vejo você falar isso, a nossa profissão tem que ser forte. claro. Então, eu te dou a mão. Entra em contato comigo. A gente tenta pensar numa solução juntos. E vários alunos eu escuto falando o seguinte para mim, professor, graças a Deus a faculdade, há 10 anos atrás, resolveu implementar algumas questões de trabalho em plataforma digital, disciplinas semipresenciais. O resultado dessa brincadeira é que eu, que nunca mexi em computador, nessa pandemia agora, eu já estava habilitado a mexer, fazer trabalho, entregar relatório. Então, teve gente que foi mandada embora e eu estava lá. Então, Interessante. eu acho que
O novo não anula o antigo. Claro. Ele se soma ao antigo. Claro, Isso são claro, claro. Claro. formas novas da gente pensar ensino. Está tudo mudando. As crianças são outras, o mundo é outro. Tem tanta coisa nova aparecendo. Eu vou te falar, o meu filho mais velho faz história. O do meio, meninos, os meninos. O outro faz biologia. A minha filha mais nova, ela tá pensando em ser youtuber, cara. Legal. Vai acabar num programa de dança, sei lá o que que vai fazer. Uma coisa pra mim é certa. Eu acho que a profissão dela ainda não foi criada. Claro, e quantas profissões estão sendo criadas todos os dias aí? Não há dúvida, né? Você cresceu provavelmente com seu pai falando para você, a profissão sua vai ser isso. Ou você vai ser médico, ou você vai ser advogado, não é isso? Em verdade, Carlos Alexandre, eu comecei fazendo engenharia. E larguei engenharia no primeiro ano e fiz vestibular de novo para a fundação, para a administração. O papai, às vezes, nos deixava quebrar a cara para voltar ao caminho natural. Eu fui para a engenharia, larguei e fiz prova para a EBAPER, a Escola Brasileira de Administração Pública, né? E fui fazer lá a Sim. Fundação Getúlio Vargas. Perdi um ano, mas não perdi, ganhei um ano, em verdade. Ganhou. É, claro, Ganhou. claro, claro, né? Claro que você ganhou, Ele não não me tem dúvida. induziu à administração, não, em verdade. Eu comecei com Que engenharia. coisa, né? É verdade também que o professor, o papai originalmente, para as pessoas que estão nos ouvindo que não sabem, que o Belmiro Siqueira é o patrono da nossa profissão, se me orgulha muito, é um ônus grande, mas um bônus também. A formação original dele era estatística, e matemática e estatística. É interessante. Sério? É, Eu ele não sabia. trabalhou muito, ele foi para recursos humanos inicialmente, porque ele foi estatístico aqui no Brasil muito tempo na fundação do professor Milly Lopes, que é um célebre psicólogo espanhol que veio para o Brasil fugido da guerra de 36 na Espanha, fugido da que foi uma guerra terrível que morreu milhares, né? A esquerda e a direita, assim, entendeu? E o Milly Lopes veio para o Brasil para trabalhar na Fundação Getúlio Vargas e o papai foi ser estatístico dele também. É interessante Ele isso. foi estatístico e foi trabalhar em recursos humanos, é isso? Depois, não, a vocação dele para recursos humanos se despertou, que era uma pessoa de estatística, trabalhando com o Milly Lopes. Ah, Entendeu? entendi. Entendeu? Com o Milly Lopes. Exatamente E por isso. que deu uma base suficiente para ele ter a capacidade de discutir gestão, porque a visão multidisciplinar que ele trouxe daqui. Exato. Exatamente. Quer dizer, nós estamos usando, então, bastante nas faculdades hoje as metodologias ativas. Agora, a pandemia mexe por isso com esse papel. Você imagine a geração de sua filha de 8 anos, não estou dizendo ela, mas a geração dela, quando estudar administração, como é que vai ser isso em relação às aplicações dessas metodologias, nessas realidades das profissões que estão surgindo, que vão surgir muitas, né? Muitas estão desaparecendo também, infelizmente, né? Estão Verdade, desaparecendo todos os dias, né? Não é? verdade. Verdade, verdade. Eu vejo assim, eu acho que esse administrador do futuro, Wagner, as profissões do futuro de uma forma geral, e a nossa profissão, ela vai começar a caminhar para uma cada vez mais para a concepção do que para a execução. Eu não vejo o cara fazendo aquelas planilhas incalculáveis que pegou, a gente pegou, você pegou, eu peguei aquela época daquele livro Razão, que tinha 80 centímetros, né? E o cara fazia aquele livro Razão enorme. Eu não vejo mais um cara fazendo isso assim. Eu vejo como conceber um sistema para dentro do celular que eu possa fazer a contabilidade da minha empresa eu mesmo sozinho na minha casa. Alguém precisa pensar uma forma de fazer isso. Isso eu vejo. Eu não vejo mais aquele professor, para o futuro, tá? Que eu estou falando, por enquanto não. Só aquele cara que traz o livro debaixo do braço, abre na sala e lê as páginas dos livros. Eu vejo um cara concebendo a aula, pensando para figuras diferentes, alunos com inspirações diferentes e com aspirações diferentes, em momentos diferentes. Olha que interessante é para mim pensar uma aula que eu consiga, ao mesmo tempo, criar um trabalho, uma ação, baseada na matéria que eu tenho que falar sobre aquilo, que desafie dois alunos que vêm de escolas particulares e públicas, com qualidades diferentes de aprendizagem, que trabalham em empresas grandes e pequenas. Olha quanto desafiador esse professor.
Eu gasto muito mais tempo, Wagner, planejando a minha aula do que eu até estou fazendo o seguinte: eu virei youtuber, eu estou botando minhas aulas no YouTube para qualquer um acessar. Meu canal do YouTube hoje tem minhas aulas para qualquer um acessar. Eu falo para ele: quer ver as aulas? Pega lá. Porque quando você chegar na sala de aula, eu inverto a lógica, Wagner. Isso é que a gente chama de sala de aula invertida. O que que acontecia? Eu ensinava a matéria para o aluno e ele ia fazer o exercício em casa. E em casa eu não estou lá, então ele para no exercício. Quando eu falo sala de aula invertida, eu inverto. A parte que ele busca sozinho, eu entrego para ele em casa, está aqui a minha aula, vai lá e assiste. Vem fazer o exercício comigo, porque para o exercício ele precisa do pulo do gato. Entendi, claro, claro. Ele então, precisa do pulo do gato e precisa do trabalho em equipe. Não? Porque ou trabalha só individual, ou trabalha em equipe também. Perfeito, é exatamente isso. Né? É exatamente. Perfeitamente, perfeitamente. E quando eu inverto essa lógica da sala de aula, na minha sala de aula, ele vai passar mais tempo. Porque assim, eu não estou entrando aqui naquelas questões neurológicas, de idade dos 8 minutos de atenção. Isso, para mim, é uma coisa que varia, porque varia a partir do interesse que eu tenha naquilo. Repara, nós dois estamos muito interessados no que nós dois estamos conversando. Sim. Então, nós vamos levar uma hora aqui absolutamente a atentos do que um está falando para o outro. Sim. Talvez quando a gente esteja num cinema assistindo um filme que não seja tão interessante, com 20 minutos a gente perca duas ou três frases. Claro. Então, o desafio na busca do interesse, do conhecimento, ele é interessantíssimo. Eu já tive aulas, eu dei uma aula, Wagner, isso tudo tem registrado. Eu dei aula na quadra. Eu tinha que ensinar o conceito de planejar, o conceito de administração, passando por planejar, organizar, dirigir, controlar. Eles não sabiam o que eu ia fazer. Eu botei eles todos numa quadra, dividi em pequenos grupos, essa é uma metodologia, eu bolei isso. Isso é que é trabalhar metodologia ativa. Eu trabalhei pelo conceito das provas dos caras, eu dividi. Os que tiveram as notas maiores, eles iam conversar comigo, mas não iam botar a mão na massa. Tem. Eles não iam fazer força. Os que tiveram as notas menores, eles não sabiam disso, eles só estavam obedecendo as minhas ordens. Sim, sim. Os que tiveram as notas menores não falavam comigo, sim, mas trabalhavam na quadra. E eu dividi em 4 grupos. Eu pedi para um grupo que bolasse um jogo, eu pedi para outro grupo que organizasse o jogo, botasse os cones. Um dos grupos eu falei o seguinte: ó, as pessoas vão estar aqui se batendo uma na outra. Vocês têm que fazer com que isso tudo funcione. E fui no outro grupo e falei assim: eu queria que esse grupo anotasse tudo que deu errado para me falar no final. Quando chegou no final, o jogo funcionou. Foi lá a brincadeira deles. Quando acabou no final, eu não estava com lousa, não estava com nada. Eu peguei um flip chart. Flip chart. Botei na quadra aqui e comecei a falar para eles: ó, o primeiro grupo planejou, o segundo organizou, esse grupo fez comando, dirigiu aqui, esse grupo controlou. Os que falaram comigo, por quê? Porque eu dividi os 3 níveis, então esse grupo falou comigo, é o grupo mais alto de uma empresa. Eu baseei na nota dos caras só para dar um exemplo. Claro. Podia ter feito com o currículo. Claro. Aqui, esse aqui meteu a mão na massa e fez, mas não falava comigo. E aí, cara, isso foi uma aula muito prática. Esses caras não esqueceram, eles foram, pegaram o livro e escreveram sobre isso numa prova. Então, é a forma de traduzir a aula para uma coisa que essa galera aí, 4.0. Pô, se a gente fez um evento falando da indústria 4.0, administração 4.0, como é que eu posso ensinar apenas no modelo administração 1.0? Não dá mais. Eu tenho que ter 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, e daqui a 2 anos eu vou ter o 5.0, pô. Você me fez lembrar, ao falar de contabilidade, dando um exemplo de contabilidade, eu como aluno da Fundação Getúlio Vargas, eu tinha vindo da área de matemática, engenharia, né? E tinha um professor de contabilidade industrial que era um professor formidável, diretor da GE, diretor financeiro da GE na época, professor Werner von Uslar. Era um alemão daqueles, um professor formidável, de grande qualidade. Só que ele era dureza, tinha que chegar, era a aula começava às 7h15 da manhã, no sábado, na EBAP. E eu chegava atrasado e dava falta, porque eram meia dúzia, 15 alunos, ele reprovava. Mas eu fazia a prova, e ele era duro na nota, era difícil. Mas eu fazia a prova dele
porque eu conhecia a álgebra. Eu fazia a prova por álgebra e aquela contabilidade que ele dava para mim era fácil eu mistificar ali na aula e dar a resposta certa. Eu tinha nota alta, bastante alta. E os alunos todos com resultado baixo. E fui reprovado por presença, tive que fazer então a cadeira de novo. E aí a gente foi, quem foi nos ter o professor em horário especial era o professor também célebre na contabilidade, o professor Civitarese, Salvador Civitarese. Tem livros também. Eu me lembro que a Nair von Usla, que era a secretária-geral da EBAP, da Fundação naquela época, ficou: mas como é que o Werner fez isso com você? Mas eu fui. Aí era a contabilidade mesmo. Né? Aí eu fazia, tinha que fazer o balanço, aquelas coisas, eu fiquei completamente perdido. Ele falava em débito, eu entendia crédito, ele falava em crédito. Eu, para me tirar daquilo, foi uma dificuldade. Isso me marcou fortemente. Reprovado, porque chegava atrasado na aula. Eu ia assistir, eu ia para o ensaio de escola de samba da Mangueira na época, o Salgueiro, e chegava sábado de manhã, chegava atrasado. E aí não tinha essas circunstâncias, estamos falando de coisa de mais de 50 anos, né? Não é Ah, que brincadeira. coisa. Eu já estou formado esse ano, Carlos Alexandre, eu faço 50 anos de formado, não é brincadeira, não, bastante tempo. 50 anos, dezembro de 70, é muito tempo mesmo. Quais são as perspectivas, Carlos Alexandre, para o ensino da administração dos próximos anos? Você já está falando algumas coisas, você lembra mais algumas coisas? Você já falou algumas coisas, mas você lembra outras? Olha, eu tô, eu tenho escrito uns artigos. A gente fez um pequeno e-book aí para um livreto, né, que saiu Importante. no Conselho. A gente tem Foi você com uma. Paulo Wilton, né? Você com Paulo Wilton, não Eu foi? e Paulo Wilton, Paulo, perfeito. exato, isso. A gente tem. É uma tríade, né? O primeiro é a gente discutindo a matriz curricular do jeito que ela está agora. A Sim. gente vai falar sobre ensino por competências, né? Tem um conceito que eu estou buscando alinhar com o ensino, que é um conceito famoso da administração, que é o conceito de push-pull, né? Produção puxada e empurrada. Isso associado ao conhecimento. Tem uma diferença do conceito de push, de pull, quando eu penso ele em ensino, né? Eu posso ter a faculdade me dizendo que é isso que eu tenho, esse é o programa, isso é que vai ser assim. O aluno busca a faculdade e o professor tenta entregar isso. Esse é um conceito. Eu posso ter um novo conceito que é o professor me desafiando, quer dizer, desafiando o aluno, ele busca os desafios, ele é o cara da área, ele é o profissional. Se ele desafia, o aluno passa a querer buscar e entender aquilo, né? Ele passa a querer, o aluno quer. E aí a faculdade passa a ter que papel? Facilitar o acesso disso funcionar. Então, quando a gente pensa nesse conceito, eu saio de um conceito de empurrar o conhecimento, né, apenas, e passo a trabalhar o atitudinal do aluno e ele buscando querer o conhecimento, que é uma coisa que na nossa vida a gente vai ter mais tarde, Wagner. Quase que todos nós temos notas que eu falo de aprendizagem, né? Não é nota conceito, de aprendizagem, nos níveis mais altos da nossa educação do que nos níveis mais baixos. Então, não é muito difícil você ver um cara que teve uma nota melhor no mestrado do que ele teve na pós, do que ele teve. Por quê? É. Porque ele vai amadurecendo, então ele vai entendendo que aquilo é para ele. Então, se eu tentar focar, eu acho que esse seria o grande passo para a nossa educação fundamental, Wagner, e básica, mais básica, seria despertar no aluno muito mais o atitudinal do que o conhecimento. Eu ainda estou fazendo o cara ficar presente. Eu me lembro de você falou agora do seu professor. Eu fico imaginando eu forçando um aluno a ter comprometimento com o horário e a empresa que ele vai trabalhar não está preocupada com o horário, está preocupado que ele entregue o objetivo no final. Entendeu? Então eu já tive aluno Entendi. que entrou na minha sala de aula, Wagner. O aluno entrou pingando, esbaforido, veio do trem correndo. Ah, aí entra, passa correndo na sala de aula. Você tem que parar a aula e senta ali atrás. Aí faz assim. Aí você fala assim, coitado, veio correndo, né? Agora, aí ele senta e aí pega o celular e começa a olhar o celular. Aí eu falo, gente, aula não é missa de corpo presente. Não é estar aqui só. Então, assim,
E eu tenho um cara que está lá no ensino remoto, entra mais cedo, sai mais tarde, pergunta pra caramba. É o desafio. Quando você toca o desafio no lugar certo, só que isso não tem resposta, Wagner. Você foi desafiado de uma forma, eu fui desafiado de outra. Claro. Me tocou no momento da minha vida, te tocou no outro momento. Eu vi uma Claro. vez um professor dando uma palestra, Wagner, que ele falou uma coisa fantástica. Ele, como professor, falando para vários professores, se imaginando como aluno, né? E ele falava assim: sabe quando que o Peter Pan deixou de ser Peter Pan? Quando ele cresceu. E aí ele esqueceu que tinha a Terra do Nunca. E ele Boa. esquece que um dia ele já teve na Terra do Nunca. E ele esquece que a diferença é que ele foi tocado em algum lugar por alguém que o fez crescer. Então, assim, a gente não pode ter na nossa cabeça, deixar de ter a ideia de que o desafio é o fundamento da educação. O cara desafiado, ele vai atrás do que for. Você pode ter certeza. E o meu desafio é aprender a desafiar. E é perfeito, porque cada aluno, né, numa aprendizagem alunocêntrica, né, cada aluno tem o seu próprio desafio, próprio, pessoal, e como você desafiar todos eles, trabalhando em equipe, inclusive, né? Esse é o desafio do professor grande, né? Para o processo, para ele ter tesão, vamos dizer assim, no processo de aprendizagem. É isso? Perfeito. Eu vi uma pergunta aí que apareceu, um aluno perguntando: o estágio pode melhorar o atitudinal de um aluno? Assim, o conceito de estágio, de que a gente está falando? De uma coisa que é para cumprir horas, que você fica ali, que você não trabalha com aquilo da sua profissão, não mexe com aquilo? Então, como é que você vai ser desafiado por alguma coisa que não tem a ver com o que você está buscando? Então, o Wagner vai pegar um aluno dele que está estudando administração. Puxa, ele está louco para ver um planejamento, Wagner. Ele está louco para entender a análise de um ambiente externo. Como é que os caras pensam a economia? E aí o cara bota ele no estágio e fala assim: por favor, faz uma planilha de quantas pessoas passaram na porta daqui a 15 minutos. Qual é o desafio? É, claro. Então, assim. Muitas vezes utilizado como mão de obra barata, né? Que não é, Você e está não me no entendendo? exercício da, e não no exercício da função. Essa é a grande moda, muito mais do que o desafio que o estágio possa ter. É verdade, né? A minha irmã é médica, né? E assim, o desafio dela foi o seguinte: puseram ela dentro de uma emergência de um hospital e disseram assim: cara, tem que salvar gente. Você imagina o desafio dela, estudante de medicina, com gente entrando, tendo que ventilar pessoas e tudo ao mesmo tempo, ela chegava morta. E eu vou ter um aluno, de repente, que está fazendo um estágio de administração e que não chega no final do dia, chega cansado do transporte, chega cansado de uma porção de não ter dormido direito, só não chegou cansado de ter pensado administração. Qual é o desafio, te pergunto, que esse cara tem? Aí chega na empresa, pedem para ele que ele tem a capacidade de fazer tudo aquilo. Então, assim, nesse momento o estágio não desafiou, nesse momento o estágio não serviu, nesse momento a aula também não serviu. Então, assim, o que eu acho que a gente tem que fazer é rediscutir o ensino como um todo, passando pelos estágios. Eu acho que o chá ajuda muita gente a entender isso. Só que a gente entope de conhecimento sem dar ao cara o que ele precisa de atitudinal para ele querer correr atrás daquele conhecimento. Esse é um ponto fraco do nosso ensino, não tenho dúvida disso. Nesse trabalho que você fez com o Paulo Vilton, quais são os pontos centrais que vocês colocam? E é preciso dizer que o texto está publicado no Conselho Regional de Administração, com acesso a todos aqueles que querem. Mas um rápido resumo, uma síntese, basicamente, da ideia do texto, como é que ficou isso? Então, aquilo ali é uma parte de um todo, né? Aquele primeiro texto foi um texto que se buscou olhar as diretrizes. A ideia é o seguinte, Wagner: a nossa diretriz ela tem 15 anos. Olha, a primeira coisa que eu entro em sala de aula, você dá a tua palestra, você fala para o aluno assim: muita coisa mudou nos últimos 5 anos. A nossa diretriz tem 15. Então, será que nesse momento... Eu não estou dizendo que sim nem que não, eu estou só fazendo uma reflexão. Será que aquela diretriz que em 2005 falava da importância de mercado de capitais para o administrador,
Né? Será que é a mesma de hoje? Porque ela não fala, talvez ela não fale tão especificamente, por exemplo, de inovação e prática de inovação. Será que prática de inovação, nesse momento desses últimos 2 anos que a gente está passando, é importante? Eu estou dando um exemplo, tá? Então, assim, eu acho que a gente não pode levar 15 anos para discutir uma diretriz profissional. Então, a gente partiu daí. A gente está aprontando a segunda parte, que é o ensino, discutindo ensino por competências, como deve ser a ideia de se pensar o ensino por competências, porque se eu não pensar muito bem as competências, e se eu não souber como eu vou avaliá-las, como eu vou medir, isso é uma mudança radical dentro de uma sala de aula, Wagner. Uma coisa é dizer que você não acertou a conta, outra coisa é eu dizer para você que você não soube negociar uma. Isso é bem diferente numa Claro, instituição de claro. ensino, e particular ainda, isso a gente sabe, é um momento explosivo. Eu olhar para você e dizer, Wagner, você está reprovado porque você ainda não conseguiu entregar a capacidade de liderar. É diferente de eu dizer que você errou uma conta. Então, isso muda radicalmente uma série de questões aqui dentro. E, chegando no final, a ideia da gente pensar o ensino diferente. Você perguntou da pandemia, só para a gente ter uma ideia, aconteceu uma coisa comigo que é fantástica, que eu nunca imaginei. Eu estou concorrendo com a novela das sete. Como assim? Porque é o seguinte, eu estou dentro da casa do aluno e eu descobri o seguinte, que eu não dou aula para ele. Ele está aqui na minha frente, mas está cheio de gente aqui em volta me escutando. Então eu descobri que eu estou falando. Outro dia, uma mãe de uma aluna entrou e falou assim: professor, muito obrigado por ter falado para minha filha. Para não beber. Isso é muito bom, porque ela estava querendo beber. E eu descobri que eu estava trabalhando o atitudinal de uma coisa, e aí a mãe dela entrou e quando eu vi, tá falando com a mãe. E assim, eu descobri que eu estou dando aula para os irmãos. E aí eu descobri o seguinte: no meio dessa pandemia, todo mundo trancado em casa, ninguém aguenta mais ver reprises de novela, eu comecei a virar atração. Então eu comecei a descobrir que o meu papel social, Wagner, ampliou. A gente está ali em marketing, eu escutei isso. Fala de raio de influência. Eu estava escutando isso outro dia, de uma pessoa que é especialista em comunicação, publicidade. E assim, a gente fala em administração, a gente aumenta o nosso raio de influência da loja, a gente começa a pegar aquele cara que está passando na rua do outro lado, não só aquele que passou aqui na frente. Então, quando eu estou dentro da casa das pessoas, Wagner, nós estamos aqui dentro da casa das pessoas. Vê, você fala para as pessoas que você está fazendo palestra e eu falo para as que eu estou fazendo palestra. Mas nesse momento eu estou falando, inclusive, para quem é médico, porque é o pai do cara que está assistindo a gente. Claro, claro, claro. Então eu estou ali com o cara que está do lado do pai dele e que é empresário e que nunca nem pensou em estudar administração e está achando assim: pô, isso aí funciona na minha empresa, eu não tinha pensado nisso. Então a nossa responsabilidade mudou. O professor hoje, ele tem que ter a ideia de que ele é um influenciador. Dentro da casa da pessoa, não só do aluno em sala de aula. Então tem muita coisa que tem que ser repensada, entende? Em termos de ensino. O nosso público aqui, os nossos assistentes, internautas, amigos, eu estou vendo que surgem recorrentemente questões relacionadas à EAD, né? À educação à distância. Uns dizendo que não é substituto, outros dizendo que a EAD obrigou a gente utilizar a metodologia ativa. A gente sabe que há uma diferença entre o que nós estamos fazendo hoje, que é o ensino remoto com o ensino à distância. Me parece, me corrija, porque você é que conhece a matéria, eu sou apenas um ex-professor, mas em verdade, né, o ensino à distância, o EAD, é muito centrado na aprendizagem individual, enquanto que as metodologias ativas, elas se centram fundamentalmente no trabalho em grupo, e eu quero dizer assim, mais importante do que o trabalho em grupo é o trabalho em equipe, a competência dos indivíduos constituírem uma equipe e aprenderem a trabalhar em equipe, que você tão bem usou, ser líder e ser liderado. Coloca algumas questões, quais são as reflexões que você tem feito principais em relação a essa questão do ensino à distância e EAD, que agora certamente vai se acelerar também pela questão da pandemia que já vinha ocorrendo. Tem muitos questionamentos, a gente não está querendo verdade, a gente está querendo apenas reflexões, né? Perfeito. Muito se confunde metodologia ativa com tecnologia. Não Isso é é a mesma importante, coisa. é claro.
Por exemplo, eu vou numa escola, no maternalzinho lá, as crianças estão fazendo metodologia ativa. A tia senta, bota papel, lápis e caneta e manda eles cortarem, eles juntarem, eles fazerem. Quando ela vê que ele vai machucar com a tesoura, ele chega aqui, filho, a tesoura não é assim. Faz assim, senão você vai cortar a pontinha do seu dedinho. Isso é ativo. Quem está fazendo é o aluno. Ele está aqui ajudando, dando direcionamento. Wagner, quando a gente está numa empresa trabalhando, você foi chefe, eu fui chefe muitos anos. Eu só trabalhei, eu nunca ensinei para meus funcionários, faz assim, pega assim, faz, não é isso. Faz, me traz para eu ver. Olha, aqui você esqueceu disso. Isso é ativo. Ativo é porque o aluno está ativo, ele está com a mão na massa trabalhando. Não sou eu falando e ele escutando, tá? Com relação à pandemia, o que eu acho é que a gente estava assim, cada um num patamar, né? Cada um aqui, um aqui, um aqui. O que que a pandemia fez? Botou todo mundo na linha de largada de novo e disse assim, vai largar. E assim, uma coisa que você falou lá atrás, que eu acho importante da gente trazer de volta aqui, é o seguinte: por que que é tão difícil eu somado ao método presencial trabalhar de forma EAD? Porque o aluno não está acostumado com isso, ele veio de um ensino fundamental e médio de outra forma. É aquela coisa da missa que eu falei, da brincadeira do corpo presente. Eu estou aprendendo porque eu estou sentado numa sala de aula com o professor na minha frente. E não porque eu estou perguntando, porque eu estou interagindo, porque eu estou querendo. Não. O computador, ele é só mais uma forma de interação. Uma coisa não substitui a outra. Senão a gente vai começar a voltar para a ideia de que lançou o CD, acabou o LP. Não é isso. Eu tenho CD, eu tenho LP, eu tenho Claro, DVD, isso eu é tenho claro. streaming, ainda tenho pendrive até hoje. Isso é Não claro. tem isso. A diferença é que tem pessoas que se adaptarão melhor. Eu fico pensando, Wagner, no seguinte: quando começou a fazer o ensino presencial de forma remota, que é diferente do EAD, por quê? Porque você tem a aula sincronizada com a hora que o professor está ali, é a sua hora da aula, o professor está ali te escutando, ele só não está presente de corpo, né? Físico ali, ele está de forma remota. Então, É eu distância. sou obrigado a tirar a dúvida dos alunos. Eles estão escrevendo no chat, eles estão discutindo entre eles. Às vezes não estão nem conversando, cada um na sua casa prestando mais atenção até em mim. Então, assim, o desafio continua o mesmo, só adaptei a ferramenta, né? E as pessoas, isso tem uma certa resistência. Mas eu fico pensando, agora que os caras estão começando a acostumar, porque foram forçados a fazer isso, a trabalhar de forma. Imagine quantos empregadores que estavam muito preocupados com o horário de expediente. Pô, eu quero que o cara bata o ponto 8 da manhã e bata às 6 da tarde para ter certeza que ele está trabalhando. E aí, de 8 às 6, esse cara trabalhou, na verdade, de 8 às 11. O resto foi Facebook e papo. Sim. Quando eu mando ele para casa, eu não tenho como ficar fiscalizando isso. Eu preciso que ele me entregue os objetivos. Então, eu digo assim: eu preciso que você apronte isso aqui e me entregue às 17 horas. E aí, o cara começou a mostrar resposta. E aí, como ele tinha tempo, ele começou a mostrar mais resposta. Eu não estou dizendo que vai acontecer, mas você imagina quantos empregadores que hoje pode estar pensando a seguinte: poxa, o Wagner trabalha muito bem de forma remota, acho que eu vou deixar ele lá. Eu, por exemplo, Wagner, olha o que aconteceu na minha vida. Eu dou aula também em Campo Grande. Eu demoro 2 horas para ir e para voltar. São 4 horas do meu dia dentro do carro. Essas 4 horas se traduziram em trabalho aqui sentado. E eu até mais calmo, porque eu Claro, não pego o claro. trânsito. Então, a gente não sabe exatamente o que vai mudar no mercado de trabalho. Vai mudar, a gente sabe o quanto. A gente não sabe exatamente. Muitos alunos disseram, não. Sim. Está me escutando? Deu uma travada aqui. Está Não, me não, escutando? não. Parou. Agora Tá, melhorou. Agora melhorou. Pode eu vou. falar. É porque congelou. Tá, eu vou voltar e vou dizer o seguinte, então. Muitos alunos no início, quando houve a mudança e as aulas passaram a ser de forma remota, muitos alunos disseram: não vou me adaptar. Mas muitos chegaram até o fim. Daí eu fico pensando se muitos desses que chegaram até o fim vão preferir de novo pegar um ônibus do trabalho para a faculdade, 1 hora e meia em pé, ficar 3 horas na faculdade,
pegar outro ônibus uma hora e meia em pé para chegar em casa, ou vai direto para casa, vai jantar, vai sentar em casa e esperar aula no computador. Eu tinha resistências que algumas vão ser quebradas. Se você me perguntar o que vai acontecer, eu não sei. Sim. Eu só estou dizendo que eu acho que algumas resistências foram quebradas na marra agora. Muitos professores que não usavam redes sociais passaram a ter que usar. Não sei se ele vai continuar querendo usar, mas ele passou. Muitos que não gravavam a aula, muitas vezes eu escutei assim, não vou colocar uma aula minha no YouTube porque tem direitos autorais, tem não sei o que lá, uma opção de coisa. As aulas do cara estão lá. E aí o aluno já começou a chegar para ele assim, professor, eu vi sua aula. Aí o cara, puxa, eu passei a vida inteira mandando o cara ler, o cara vinha para aula e não lia nada. Botei um vídeo de 2 minutos e o cara viu. Aí veio com dúvida. Então eu não sei se isso tudo vai mudar. O Instagram tem aquele problema do horário. A gente está chegando, infelizmente, aos minutos finais. Mas eu estou vendo que algumas questões estão sendo colocadas em relação também à autonomia do aluno, que ele tem um déficit, né, de autonomia, de aprendizagem, de conhecimento também. E como é que se coloca isso? Quer dizer, ele aprende também em grupo. Em vez de ser o teacher tell, né, o professor que diz, é o aluno que sai dele o processo de aprendizagem. Pedagogia, né? Pedagogia pura. Paulo Freire também está aí nos ajudando com esse sentido, né? Em termos dos seus conceitos, né? Ele não está morto, como alguns pensam. Olha, Wagner, a escola nova da década de 30 também estava aí, já se falava isso, né? Né? Anísio Teixeira, Fernanda Azevedo. Você sabe que... É, pois é, tudo novo, né? Ninguém sabia que eles existiam, né? Você sabe que uma coisa que deu muito certo comigo é o seguinte, eu descobri que o colega do lado, que tirou 9 na prova, ensina mais rápido pro colega que tirou 3 do que eu. Mandar um abraço aqui pro nosso professor Levi, da FASE, que está nos mandando aí um cumprimento, amigo nosso querido também, né? Pessoa querida. Grande abraço, Levi. Além de outros que apareceram aqui, que eu não quis interromper. Mas como estamos no final aqui, já está... É o professor Levi da FASE, uma pessoa querida mesmo. Ó, às vezes, mais rápido, um cara que acabou de passar por aquela dúvida e aprendeu, ensina para o colega do lado. O nome disso é instrução em pares, peer instruction. Bota um cara que já sabe melhor isso para um cara que não sabe tanto. Eles se ajudam, constroem juntos. E outra coisa, só para responder rapidamente a questão da autonomia, isso é planejado pelo professor. Não adianta eu pegar um aluno de primeiro período e querer que ele tenha a formação de um cara de oitavo. Não vai ter. Vai se enrolar, vai tropeçar e vai cair. Claro. E vai desistir, que é tudo que eu não quero. Então eu tenho que ter um planejamento de andamento dessa autonomia para que ele vá conquistando essa autonomia ao longo do curso. Wagner, eu não posso aceitar que o cara que é o profissional do planejamento não consiga planejar uma forma de criar uma sala de aula cada vez melhor para o aluno. Não posso imaginar que o cara que é responsável por organizar os insumos de uma organização não consiga organizar uma aula para que esses insumos cheguem para o aluno na hora certa. E não posso imaginar que o cara que é profissional, que é responsável por medir, avaliar, né, e corrigir os problemas, não consiga fazer isso numa sala de aula. Nós somos profissionais de administração. A gente tem que saber fazer isso. A gente tem que conversar entre a gente, discutir e melhorar as ferramentas. Mas a gente, acha, se a gente não consegue fazer isso, quem vai conseguir? Está me ocorrendo aqui na nossa conversa uma questão que para mim é central. Durante muito tempo eu fiz seminário, agora não tenho feito não, mas durante muito tempo eu fiz sempre trabalho em equipe no processo adulto de treinamento em empresas. A gente queria estudar um livro, eu pegava um capítulo de um livro, dava para um estudante ou para um grupo, outro capítulo para outro grupo, outro capítulo para outro grupo, fazia em 3 grupos, e aqueles grupos iam ensinar na plenária a todos o que que dizia. Cada um ensinava o livro a outro através de uma aprendizagem instrumental. Tinha um instrumento, atividade número 1, atividade número... Cada um tinha que fazer e eles aprendiam. Eu fico pensando, em função do que nós conversamos aqui, as colocações tão importantes que você fez, que há uma questão aí no EAD séria, porque o EAD foca o ensino fundamentalmente no ensino no indivíduo, enquanto que o processo de metodologias ativas, e principalmente para o campo da administração, né, a gente não está sendo treinado para ser biólogo, a gente está sendo treinado para aplicador de ciências sociais, né, que é a nossa área,
Eu fico pensando como é que fica o ensino à distância em administração, sem considerar o trabalho de grupo, o trabalho em equipe, né? Capacidade de ser líder, capacidade de ser liderado, capacidade de ter empatia, capacidade de ter compaixão, a capacidade de ter inteligência emocional. Como é que faz isso se a gente vai focar fundamentalmente no instrumento? Eu acho que as metodologias de ensino à distância, né? Essa tecnologia, melhor dizendo, essa tecnologia precisa ser mudada também, porque ela está conceitualmente equivocada. Eu vou Eu te estou falar que errado? você. Não, perfeito na sua colocação. É. A metodologia ativa ela é um método, né? Ela Claro. serve tanto para o ensino presencial, físico, quanto para o ensino presencial remoto, quanto para o ensino tradicional e quanto para o ensino EAD. Eu hoje tenho ferramentas, Wagner, que eu consigo, num trabalho à distância, isolar o aluno em pequenos grupos. Esses caras. Eu tenho ferramentas que. Eu crio uma competição. Então eu falo assim: Wagner, você comanda esse grupo, você comanda. É um jogo, cara. E assim, bota esse jogo e esses caras me entregam esse jogo no final. E eu ainda digo quem ganhou. Bota foguetinho, quem subiu para a lua mais rápido. A nossa área tá um pouco mais devagar e está caminhando para isso. Mas se a gente pensar, engenharias e físicas se desenvolveram primeiro nisso, sobretudo lá fora. Tem muitas ferramentas de jogo de trabalho em grupo que eu posso usar de forma à distância. Entendi. O fato de eu ser à distância não quer dizer que eu não possa trabalhar com ferramentas mais ativas. Mas não confundir o ensino à distância com o ensino presencial remoto, porque no presencial remoto ele está comigo ali no meu horário. À distância, ele tem a plataforma, ele vai, ele estuda. Mas eu posso ter chats, eu posso ter jogos com horas específicas que esses caras entram e trabalhem isso. Então a gente está falando aqui de metodologia, ferramenta e objetivos. O nosso problema. Essas plataformas, em verdade, estão se adaptando, mas muito timidamente ainda. Elas precisam se Sim. adaptar mais, porque o processo central do ensino é o aluno. Se é o aluno, não é o indivíduo, é o aluno em grupo, porque a gente não vive isoladamente, a gente vive em grupo, em equipe, que é o trabalho do profissional de administração. Agora você imagina você que é um administrador com longa data de trabalho efetivo, né, na profissão, você imagina o seguinte, imagina o nível de investimento que era feito para ferramentas de ensino remoto até o ano passado, imagina o nível de investimento que deve estar acontecendo agora para esse tipo de ferramenta. Entendo. Eu Rapaz, entendo. você imagina isso no mundo hoje? Hoje eu preciso investir mais nisso. E aí, sempre falando isso, não estamos inventando a roda e criando soluções. Estamos rediscutindo e trazendo a administração para perto do ensino. A gente não pode. Pega a produção. Quantas pessoas a gente forma por ano? Eu não queria transformar o aluno em produto, não, mas é só para a gente ter um nível de É, comparação, só para claro, isso. claro, claro. Imagina que o aluno seja, a empregabilidade dele seja meu produto. Eu não posso formar a quantidade de alunos que eu formo e não botar eles para trabalhar em administração. Eu não posso presumir. Você sabe disso melhor do que eu, porque você tem esses números todos por dentro, porque você é presidente de muitos anos de conselho, você sabe exatamente esses números por dentro. Quantas pessoas se formam em administração no Brasil e não conseguem trabalhar na área? Se Exato. eu for pensar isso como se fosse um desperdício de produto, um produto que eu aprontei e não consegui entregar, é inaceitável esse índice. Nenhuma indústria trabalharia com um índice de desperdício desse. Então, eu tenho que formar profissionais mais perto do que o mercado precisa. Só que para isso não tem fórmula, Wagner. Tem que ser discutido. Não tem fórmula para planejar. Planejamento depende de ambiente interno, ambiente externo e olhar isso tudo. E o principal que eu acho que está faltando para a gente nesse momento, Wagner, objetivos. Eu vi você falar isso outro dia. A gente não tem os nossos marcos de objetivos. Quais são os objetivos? Qual o objetivo do Brasil como país? É, Tá? exatamente. Que A gente tipo não de tem projeto de profissionais. nação. A gente não E tem aí, projeto de nação. eu preciso desses objetivos para entender que tipo de mercado eu vou criar aqui dentro, para entender que tipo de profissional eu tenho que entregar.
Porque senão eu sou aquela empresa que sei fazer uma análise ambiental muito bem. Quer dizer, eu sei de onde eu estou partindo, mas não sei onde eu quero chegar. Então, como é que eu faço planejamento se eu não sei onde eu quero chegar? O que muda é o ambiente, o objetivo, eu estou perseguindo o objetivo. Então, acho que a gente falta os objetivos aqui para a gente discutir. Depois que eu tiver os objetivos, tudo que a gente está discutindo aqui agora são aspectos internos e externos dessa grande organização chamada ensino. Só que a gente está tentando, né? Os professores estão tentando. Eu vi agora a capacidade dos professores de se remodelar. E você, como professor, você sabe o que é uma sala de aula, o que é um ensino. Você sabe como é difícil você pegar uma forma que você aprendeu e ter que colocar ela de lado. E que dá certo. E que vem dando certo. Dá certo. Dá certo. É. Então, eu tenho hoje o antigo, eu tenho o novo, eu tenho a soma dos dois. Enquanto a gente está discutindo se mudou, se não mudou, se era para ser assim, se era para ser assim, a gente não está discutindo. Vamos caminhar dentro do antigo e do novo, tudo junto, e construir o que a gente precisa? Eu acho que é disso que a gente está falando aqui. Agora, cabeça aberta. Aberta. Agora, grupo não é equipe. O grupo é uma forma de trabalhar, equipe é outra coisa. Nós precisamos ter a competência do indivíduo e também da equipe, como que o indivíduo integra, como colega, como chefe, como subordinado. Se a gente não desenvolve essa competência nele, ele tem dificuldade, especialmente no nosso campo, no campo de aplicação de ciências sociais e técnicas e ferramentas importantes. Alguém disse, e disse com toda a razão, aí agora um dos comentários, que é preciso aumentar o conhecimento quantitativo e a lógica. A questão lógica e do conhecimento quantitativo, do quantitativo que eu digo em questão quantitativa, do, né? E não de... Como é que você vê isso, cara? A lógica, eu acho que isso é corretíssimo. Isso é de lógica, evidentemente, mas a gente precisa também dos nossos... das nossas emoções, porque o ser humano não é só razão. Quem é absolutamente lógico são os computadores, tá certo? Os computadores são lógicos, a inteligência artificial é lógica, mas o ser humano não é lógico, ele é psicológico. Ele é muita emoção também. Ele, né? Essa é a característica. Então, como é que faz? Agora, entender a lógica é fundamental. Os métodos quantitativos são importantíssimos, claro que são. E, infelizmente, os profissionais da nossa área fogem. Fogem da matemática, fogem da estatística. Enfim, fogem dos métodos quantitativos em geral porque não são bons e acham que vêm para a administração por isso, o que é um equívoco também. A gente também precisa disso, claro. Né? Na minha visão, vou voltar lá para o fio. Como é que nós somos... Você está me escutando? Estou bem, ouvindo bem. Tá. Como é que nós somos desafiados? A gente é desafiado de que forma em matemática? A gente é desafiado para resolver um problema ou a gente é desafiado para resolver através da matemática uma coisa importante para o nosso dia? Quando alguém desconectou a matemática lá da física, né, Wagner? É. O cara usava a matemática para resolver problemas da natureza, né? Em algum momento alguém falou assim, pô, pega essa equação, tira daqui, vamos... A matemática... ela encanta principalmente quando ela é aplicada a alguma coisa que a gente consiga ver no nosso dia. Eu não estou dizendo que ela não seja importante, ao contrário, ela leva a gente à lógica. Só que ela precisa estar associada. Você quer ver uma coisa interessante? Você tem alunos que estudam recursos humanos para fugir de cálculos. Sim. E em recursos humanos precisa. E aí você fica pensando. Precisa muito mas para pensar. Aí o cara vai fazer, vai trabalhar com folha de pagamento, o cara vai ter que trabalhar com retorno sobre investimento de treinamento, né? Então, assim, é porque a gente cria o medo, porque a gente dissocia a matemática de uma questão importante que é o dia. Mas, assim, hoje em dia a gente já está vendo que é qualquer coisa. Tudo me causa medo, desde que a gente está indo para uma geração muito objetiva. Tudo muito. As relações são efêmeras, é tudo mais assim, é tudo. Passa rápido. Eles são focados em respostas muito rápidas. Eu não sei voltar para o passado. Eu não sei se a gente vai voltar a ter textos compridos para explicar as coisas.
essa objetividade, ela afeta a sala de aula. Trabalhar isso sem causar desinteresse no aluno é um desafio monstruoso. E, Wagner, eu não tenho respostas. Eu também não. Eu mas só posso dizer para ti o seguinte. Eu tenho que gerar no meu aluno o desafio certo para ele correr atrás de aprender alguma coisa. Seja matemática, seja física, seja produção, seja recursos humanos. Se eu conseguir tocar, né, isso de forma adequada, se a gente pegar o desafio, a definição de motivação, mais basicamente, ela está ligada ao esforço que eu faça num determinado momento para atingir qualquer objetivo por necessidades individuais. Então, assim, se eu não consigo estimular esse cara ao ponto de atingir uma necessidade individual dele, ele não se motiva. Eu ensino em sala de aula, como é que eu não posso não fazer isso com o meu aluno, pô? Eu tenho uma preocupação, sabe, Carlos Alexandre, porque essa objetividade não pode chegar ao limite de ser ao absurdo de ser uma coisa simplista e simplória. Porque o que está acontecendo no mundo da internet? Todo mundo acha que entende de tudo e pode falar sobre tudo sem estudar, sem se dedicar, sem se aprofundar no tema. Isso significa estudo, isso, e leitura, e estudo e análise, isso é fundamental, porque as pessoas hoje acham que entendem de tudo e pode falar sobre tudo quando não entende de nada. Esse é um problema que a internet nos trouxe como disfunção que precisa ser atenta no processo de sala de aula, eu acho. Porque, veja bem, a quarta revolução industrial nos trouxe a fusão do mundo digital, do mundo físico e do mundo biológico, numa coisa só, é uma fusão desses três. Só que a escola, e não estou falando só no Brasil, a maioria das escolas ainda, elas separam claramente o mundo digital, o mundo biológico, que é o departamento de ciências biológicas, o departamento de ciências físicas e matemáticas, o departamento de ciências sociais. Quer dizer, não compreendendo que é preciso fazer a fusão, como a inteligência artificial, como a computação quântica, enfim, como a internet e o mundo digital já está fazendo. Quer dizer, isso significa que levou uma simplificação exagerada do tipo de conhecimento que está tudo no Google. Está tudo no Google, é verdade, mas as pessoas precisam aprender a pensar. E a gente não aprende a pensar apenas achando que já sabe de tudo, que tem opinião sobre tudo e que pode falar como doutor de todas as coisas, lendo frases restritas. Você coloca uma reflexão e o cara te responde com um pensamento que normalmente é um lugar comum. Então, eu tenho medo da sociedade brasileira se transformar uma sociedade dos lugares comuns, no sentido de reflexão e de pensar. O ser humano, que se ele deixa de pensar, ele deixa de, efetivamente, de existir. Ele passa a ser um apêndice da máquina apenas. Essa é uma preocupação que eu tenho. Entende? Digo mais. A minha preocupação se a gente está perdendo. A gente está perdendo a competição. Quando eu vejo a pessoa mais preocupada... Você está me escutando, Wagner? Estou escutando bem. Tá, é porque tá dando uma travadinha aqui para mim, então assim, eu não posso perder, eu tô falando que a base é o desafio, eu tô perdendo o desafio do conhecimento e da formação, eu tô perdendo esse desafio para essa coisa do efêmero, do cara falar o que pensa, entende? Ele tá se sentindo desafiado por dizer que ele sabe uma coisa que ele não sabe, muito mais do que querer aprender. Se eu pensar do ponto de vista do a gente tem que trazer essa ideia do desafio mais para perto do conhecimento, por que que é importante ele conhecer, por que que é importante ele ter essa atitude de aprender, porque eu não posso é perder, porque senão eu vou correr no risco de dizer que a geração que está vindo aí é uma geração desconectada. Só que essa geração, ela está adquirindo comportamentos sociais de uma sociedade que já está aqui. É claro. Então, se eu não corro atrás de despertar nessa criança interesse, eu não modifico a sociedade. Eu não tiro a sociedade. Eu vou indo cada vez mais buraco. Vai ter, entendeu o que eu estou querendo dizer? O Claro, desafio é esse. claro. O nosso Nós temos desafio é ser capaz de estimular as gerações futuras e as que estão aqui, óbvio, mas as futuras principalmente, para a gente buscar um
ponto de melhoria social, mas é através de desafio. Eu acho que aquela coisa mais do meu filho, veja aqui qual é a profissão, isso acabou. Eu acho que vai acabar. Se não acabou, vai acabar. Eu acho que é muito mais o seguinte, ó. Deixa eu te formar uma pessoa íntegra, uma pessoa isso. ética, uma pessoa responsável, que aí não importa a profissão, você vai estar pronta para isso. Perfeito, Carlos. Foi um prazer. Acho que a gente vai ter que repetir essa live outros tempos, outros momentos, né? Estamos aqui já passando um pouco do tempo em respeito às pessoas que estão. Eu gostaria de ficar conversando toda a vida com você, por isso que eu preciso fazer outras lives, né? E cumprimentá-lo pelo trabalho que você tem realizado, pelo artigo que você fez com o Paulo Wilton. Estou esperando o Paulo Wilton, estou esperando a segunda parte agora. Um abraço, fica com você para as despedidas, Carlos Alexandre. Muito obrigado pela sua participação, pela aceitação do nosso convite. Eu que agradeço muito, muito obrigado a todo mundo que empenhou seu tempo. Muito obrigado, Wagner, pelo convite mais uma vez. É uma satisfação renovada, um grande prazer e uma honra estar com você. Você, a honra é minha, muito abraço. Um grande abraço, querido. Você não concluiu. Você é uma figura querida, Alexandre. Acima de tudo, Carlos Alexandre. Não, você é uma pessoa querida. Eu ia falar para mim que você é a referência. Sempre foi e sempre será. Muito obrigado. Você que me honra. Um abraço a todos e muito obrigado.